Última chamada de Everton Conceição, equipe de Amorós. Atenção, gente, olha só. Eu sou aqui da Rede Cultura fazendo a cobertura deste evento. E é claro, a gente agradece toda a equipe da TV Record que está aqui conosco. E aí, para ficar por a filmagem, vi aqui, olha. Quero ver aqui o grupo que está aqui, para sair bem na frente. Eu quero ver o grito do pessoal desse lado aqui, ó. Vamos ver, pessoal desse lado aqui, cadê o grito da galera que nos deu dentro aqui? Esse é o Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu no Centro-Oeste. Organização Federal.